Então, pessoal, bora lá ver como me sai jogando sozinho nessa bagaça, meus amigos lindos. Tamo aqui no mapa novo aí, ó. Não deu pra pegar a gente novo não, porque o cara já pegou, beleza? Aí é foda. Eu tenho a gente novo, mas o cara já pegou, mano. O cara já pegou, então me fodeu. Filha da puta, me fodeu. Vambora aqui. Qualquer coisa vai rolar uns cortezinhos no vídeo. Mas estamos aqui, seus lindos. Já achei um viado aqui, ó. Já tô meio familiarizado com o mapa. Não tô muito bem assim, não, mas tamo aprendendo a jogar nessa merda. Esse mapa é meio difícil. Eu joguei uma personalizada nele sozinha pra me poder, sozinha não, né? Sozinho. Eu não sou mulher, pra me poder pegar a base dele, né? Pra me posicionar bem aqui, pra me poder jogar. Minha testa tá brilhando. Calma aí, deixa eu dar um jeito. Pronto, já dei um jeito nessa bagaça. É calor, gente. Minha pele é muito oleosa. Eita, pô, o cara já morreu ali, ó. Ó, o cara passou ali, velho. Eu perdi a chance de dar um tec no cara aqui. Nossa, nubei muito. Caralho, nubei pra cacete, meu irmão. Só que eu não entendi nada, né? Aí, filhão, bota a cara aí que tu vai ver a pistola comigo. Será que vem alguém aqui por cima? É impossível vir alguém aqui por cima agora. Alguém quebrou aqui assim, ó. Ah, mano, eu vou nubar muito, velho. Tô falando que eu vou nubar? Bosta! Bosta demais. Nossa, emocionei demais isso aí. Um agente das forças aliadas. Desativamento de bomba iniciado. Os caras tão falando merda aí. Eita, pusão. Não emociona não, tio. Não emociona não, tio. Ai, mas os caras são muito ruins, meu. Ih, perdemos. Agora sim a gente perdeu. Tá defusando o barulhinho. Mas vambora virar essa bagaça. Vamos virar essa porra agora. Tô jogando sozinho hoje. Arma colorida, arma de quem? Boiola. Não vou com essa gente nova não, porque eu sou meio ruim com ela. Sou noobão com ela. Se eu já sou noob no jogo, imagina com essa merda. A foto do seu tem a foto do Rickzão aqui, vocês viram, né? A foto do Rickzão, tá? Aquilo ali é o Rickzão, pra quem não conhece. Ninguém reposta nada, esse mapa é muito varável, velho. Cara perdidão ali. Aqui não pode sair, ó. Que merda. Tem esse cara aqui fora. Eita, porra, mas aqui fudeu agora. Fudeu o cantinho. Cara, esse cantinho de campo aqui, né? Só esperando os amigos chegar. O mapa tá dando umas tremidas. Olha isso. Ah, tá bugado essa porra. Eu tô mirando. Meu ping tá bom? Tá bom. Viu? Mirava pra baixo ali. Me jogava pra cima do nada. Mó bosta esse negócio aqui, né? Rebel Six. Bugle Six. Né, Bugle Six? Bora ficar aqui, né? Esperando os amigos chegar. Ninguém vai chegar aqui pra varar essas paredes, não? Adoro quando alguém vem varar a parede, tio. Opa, tá emocionante, tá ficando emocionante. Os caras tão vendo. Rastreando. Acho que eu fiz uma varada show aqui, hein. Vara também? Vara porra nenhuma, caralho. Porra, achei que o bagulho varava, mano. Obrigado por quebrar. Eita, o Tetia. Ganhei assistência que eu matei. O Tetia tá vindo aqui de baixo. Ainda resta um agente inimigo vivo. O Tet tá aqui embaixo. Ah, desgraçado, filha da puta. Eu matei ele. Mano, mas era pra me fazer uma kill do caralho ali, né? Podia ter jogado C4, tem demolinho. Quem tá mais perto do Tet, ó. Ah, já mataram. Não, vou com o novo operador aqui pra me poder tacar fogo. Bora lá, jovens. Aqui não está, também que não. Bora subir. O líder tá aqui em cima em algum lugar. Os caras já acharam. Ah, na casa do cacete, tá por aqui. Ah, mulher. Que desce. Achamos uma bomba. Olha que épica, filha da puta. Meu drone não, fi. O drone do cara que achou a bomba. Não fui eu. Você, ó. Até que valeria. Eita, porra. Vambora aqui por cima aqui. A gente tá... Lembrar que tá na minha área, né? Favela. É onde eu moro. Olha esse headshot aí. Achei que tinha outra cabeça ali, né? O
cara ficou ali sambando, jovens. Ai, adoro quando isso acontece. Bota a cabeça aí, tiozão. Cozinha, joga. Não matou, cozinha de novo, joga. Cara, o filho da puta não morre. Vou usar essa porra aqui. Não é que deu certo essa bagaça? Taquei fogo no cara, mané. Vou plantar, hein, cuzão. Dá cover aí, cuzão. Vou plantar, hein. Você derrubou o desativador. Mas eu acertei a cabeça dele. Eu acertei a cabeça dele. Certeza que eu acertei, mano. Não sei por que não morreu. Olha, amigo. Isso, amigo! Você é o cara, tio. Você é o cara. Eita, pô, mas tem 10 minutos nós tá gravando esse negócio aqui. É impossível, né? Não vai ficar 10 minutos não, tá? Não vai ficar não. Nem a pau que vai ficar 10 minutos, tá, bagaça? Que legal isso, velho. Na moral. A vista é muito perto. Tá bugando também, tá vendo? Deu uma bugada. Ficou pro lado, cara, da placa captura. Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. Ah, olha isso, olha aí. Olha isso, ó, olha. Olha, que tragédia, na moral. Passa na cabeça. É o chifre, gente. O Nick escondeu o carrinho aqui em algum lugar, quer ver? Eu vou achar o carrinho do capeta. Aí passou ali embaixo aqui o negócio. Deitado aqui na cama mesmo. Oh, deixa eu ver a foto de alguém aqui. Deixa eu ver. Que é o Hernan. Esse é o Hernan. Deixa eu ver se eu acho a foto do Rickzão aqui em algum lugar. Carlinha, você. Deixa eu tirar isso aqui da frente, cara. Ei, quebrei a foto da Carlinha. Caralho, que bosta. Eita, cuzão. Tá, porra. Foi a foto da Carlinha. Quase que eu me fudi, mano. Tá, porra. Nossa, que susto, velho. Pior que não tem nada aqui, né? Rastreando. Eu não consigo rastrear nada. Rastrei alguma coisa, tá ali em cima. Morre, filho da puta. Caralho, morreu. Cara, precisa desse tanto de tiro no recruta pra poder morrer, meu irmão. Recruta tem que morrer mesmo, essa desgrama. Inferno. Preparando o sensor. Mas a gente tá ficando pró nessa bagaça aqui, né? Tá ficando pró, né? Só um 4/3. Morri 3 vezes nessa bosta. Não sei como. Tem alguém se arrastando aqui em algum lugar. Aqui. C4. Morre. Não morreu? Aí correu. Rastreando inimigos. Vem cá, filho da mãe, tô te seguindo. Belezinhas posicionadas. Vou atrás dele. Na moral, vou atrás dele, nem que eu morra. Porta bloqueada. Falei? Falei que eu ia pegar ele? Falei que eu ia pegar ele? Peguei! De jeito! Ah, vem sempre. Nem tudo está perdido, jovens. Nem tudo está perdido. 5/3, tá bom. 4 assistência. Nossa, assistência pra caralho. Olha isso. Rendeu o cara ali. Tchau, vitória. Chabral. Gostou? Deixa um like aí. Se inscreve aí no canal. É nóis. Tamo junto. Fui.